E aí pessoal sejam todos bem-vindos para mais um vídeo aqui do canal eu sou o Nelson e no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês cinco coisas que você precisa fazer para melhorar os seus desenhos aqui no media bank Ok então esse foi o desenho que eu fiz hoje e vou dar aqui alguns exemplos para vocês se gostou e você quiser um tutorial de como fazer as sombras deixa aí nos comentários para mim saber que você gostou desse desenho e que você quer aprender a fazer umas sombras igual a esta Ok e vamos ao nosso tutorial, né? Que é o que interessa aqui, sem mais enrolações, né? Vamos fazer o nosso tutorial. A primeira coisa que você precisa fazer é saber configurar os seus lápis, ok? Saber configurar os seus lápis nada mais é do que saber configurar os seus lápis, <laughs> ok? Vamos lá. Para você configurar os seus lápis, você clica aqui nessa barrazinha aqui de configurações, clica aqui. E aqui tem algumas opções para você alterar, né? Então, essa aqui, o tamanho mínimo, você deixa sempre em 0, ok? Essa aqui, que é a largura ou o tamanho do nosso lápis, você deixa aqui em 3 ou 2, que eu uso, ok? Vou deixar aqui em 4, que é para mostrar para vocês alguns exemplos. E aqui também tem essas caixinhas que você precisa ativar e desativar, ok? Você é que vai ativar essa de cima e essa de baixo. Essa do meu, você pode deixar desativada, que não faz mal, ok? Vamos lá. Depois de fazer essa configuração, vamos à segunda dica que é fazer bons traços, ok? Vou aqui ocultar algumas camadas para vocês verem tra o traço desse desenho, ok? Vou aqui ocultar isso muito rápido. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, ok? Acho que já está quase, ok? E aqui está o traço. Esse foi o esboço desse desenho. E eu fiz esse esboço aqui no Mediabank mesmo. E usei essa configuração que eu mostrei para vocês. Deixei o tamanho do lápis em 2. Ok? Deixei isso em 2. E fiz aqui o esboço. E agora eu vou mostrar para vocês aqui alguns exemplos. Que você precisa fazer para melhorar os seus esboços. Ok. Eu vou aqui abrir uma camada para mostrar para vocês aqui alguns exemplos. E vou ocultar essa camada do meu desenho. Ok, a forma certa para você fazer os seus esboços saírem bem e de qualidade é dessa seguinte forma. Muita gente diz que para fazer bons esboços basta simplesmente praticar. Eu acho que isso está errado. Você para fazer bons esboços tem que praticar, mas da forma certa, ok? Não adianta você praticar muito e praticar de uma forma errada. Ok, vamos lá. Para você praticar da forma certa, você precisa fazer isso daqui. Uh, isso aqui é um... Uma, a forma errada, né? Que é essa daqui, e a forma certa é essa aqui, ok? Deixa eu puxar daqui, ok? Ok, ok. Acho que não, ainda, ainda não dá. Vou dar aqui um exemplo assim, ok? E é essa aqui, ok? Qual é a diferença entre esses dois traços? A diferença é que nesse traço eu comecei aqui e terminei aqui e comecei puxando daqui da ponta até aqui. Isso é um erro. Você precisa fazer o seguinte, se você começou aqui, né, e terminou aqui, você vai puxar da, não, espera, você terminou aqui, você vai puxar daqui e terminar aqui, OK? Deixa que mudar as coisas para você entender. Vou meter aqui uma cor assim. OK, essa é verde. Você vai puxar daqui e terminar aqui, ok? Essa é a forma certa para você fazer os seus esboços e praticar aí os esboços da forma certa, ok? Agora vamos lá. Vamos à terceira dica, né? que é usar a lada de tinta, ok? Depois de você fazer o seu esboço, você precisa pintar ele. E para você pintar ele, você tem que usar a lada de tinta para não levar muito tempo, ok? em vez de você, em vez de você pintar dessa forma que é a cor da pele, fazer desse jeito aqui, espera aí, algo está errado aqui, Deixa eu uma uma camada para mostrar. Em vez de você fazer desse jeito aqui, né, que vai te levar muito tempo, você usa a lata de tinta Que é mais rápido. E a lata de tinta você vai mexer aqui na configuração, aqui ampliar você vai deixar isso aqui em 2 ok? Você aqui não em 2 não, em um, vai deixar isso aqui em 1 um. E depois clica no sítio onde você pretende pintar, ok? Muitas pessoas já conhecem essa latinha, mas tem pessoas que não, que não conhecem e não sabem como usar, ok? E é para isso que serve a latinha de tinta. E vamos para a quarta dica, que é muito fixe também. Que é usar o brilho de saturação, que muitas pessoas não conhecem. Mas que é muito importante também. O brilho de saturação serve para alterar as cores. Né? As cores. Uh, as cores. É isso. Serve para alterar as cores. Você clica aqui nesses três pontinhos. Depois de clicar aqui. Tem. Filtrar. Tem lista de filtros. E você vai clicar aqui em brilhos de saturação. A terceira opção. Ok. Você aqui nessa opção. Aqui. Essa aqui. Matriz. Você aqui pode mudar a cor da. Pele, ou da, da coisa que você pintar, ok? A você pode mudar a cor Mas eu vou deixar aqui nessa cor que estava, né? Ou então eu vou alterar, vou deixar uma cor assim mais Um pouquinho da pele e então. tal Ok, e aqui você pode deixar a pele um coxito mais embrançada Ou mais carregada, ok? E aqui você pode deixar mais escura ou mais clara Essa aqui também é uma ferramenta muito boa aqui do Media bank Que muitas pessoas não conheciam né, que também é muito top. Muitas pessoas não conhecem e eu aconselho que vocês usem ela porque eu uso bastante e me ajuda bastante. Ok, vamos à quinta dica. Né? Vamos à quinta dica e lembrando que tem uma bônus que também vai ser muito top. Então fica comigo até o final. Se você chegou aqui e não deixou o like, deixa já o seu like e se inscreva no canal. ok? Vamos à quinta dica agora que é definir bem as cores. Ok, definir bem as cores nada mais é do que saber escolher as cores para você fazer sombras Ok, depois de você selecionar aqui a cor da pele Você vem aqui nessa ferramentazinha aqui das cores E aqui você arrastar essa, essa barrazinha para cima Para deixar ela mais escura e essa aqui um pouquinho para baixo Ok, e aqui você vai conseguir alterar a cor da sua pele E fazer as sombras Não, não é necessário uma paleta de cores para fazer isso aqui, ok? Okay, e com essa ferramenta, você pode fazer as sombras, OK? Eu não não pintei mais aí nessas partes que ficou assim branqueado, ou que não pintaram aí com a lata de tinta porque ia nos levar bastante tempo, OK? E assim você pode selecionar as cores para fazer as sombras. E também pode arrastar para baixo para selecionar uma cor mais clara e fazer as sombras mais clara da pele, OK? OK, e vamos a quarta dica que é a dica a sexta dica né que é a dica bônus em que é usar as sombras em camadas diferentes ou fazer as sombras em camadas diferentes ok você precisa fazer as a cor das sombras e tal em camadas diferentes que é para não atrapalhar aí o seu desenho ok e o vídeo foi esse espero que vocês tenham gostado desse tutorial se você gostou deixa já o seu like como eu já tô como como eu tô sempre aqui a repetir deixa o seu like e se inscreva no canal que é muito importante para mim e me motiva bastante para trazer mais tutoriais a vocês, ok? E deixa que eu ocultar isso para mostrar aqui o desenho, o meu desenho, né? E eu acho que está muito top. E como eu disse, se você quiser um tutorial né, passo a passo de como fazer essas sombras que eu faço, é só você deixar aí nos comentários e se bater no mínimo uns uns 20 comentários, né? Uns 20 comentários. Eu trarei um tutorial passo a passo de como fazer essas sombras, OK? E o vídeo foi esse, espero que tenham gostado. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau.